A gente continua com o Mush, dando um rolê nas nights do nosso Ceará, mas nós estamos aqui agora trazendo para vocês essas feras, Tony Garrido e Lazão, eles que fazem o Cidade Negra. Me conta como é que é estar de volta ao Ceará e Fortaleza. Mas conhece a gente antes da gente nascer, o Mush, né? Valner Raidar sempre do lado do Cidade Negra. Eu me lembro sempre que a gente se encontrou na Vieira Soto, você com o Jipão. Valeu, Raidar! Raidar é um querido há muito tempo. Cara, eu tô até surpreso que Raidar... Alguma coisa está acontecendo com Raidar, que Raidar está voltando. É o Benjamin Button da televisão brasileira. Está voltando, retroagindo. Está mais novo. Mais novo. Está tudo bem. Saudade da terra, saudade de Fortaleza, do Ceará, querido. É, não é toda hora que a gente vem aqui. Então, cada vez que a gente vem, é uma comemoração enorme. Né? Você, como é estar aqui de volta? Ah, sempre a mesma emoção de tentar retribuir o carinho à altura. Não tem coisa melhor, né? Bacana. Agora, um detalhe legal é que você está de volta com força total no Cidade Negra. Conta um pouquinho. Cara, eu estou desde 2011, né? 2011 o Cidade nunca parou. Eu tive um período entre 2008 e 2011 que eu não estava na banda. Aí, em 2011, eu voltei, desde lá que a gente está trilhando aí o nosso caminho, continua trilhando essa história. Foi pro Só Toca Top, trabalho... Isso a vida inteira eu vou sempre estar fazendo as coisas. Cidade Negra é meu projeto maravilhoso de música, de reggae, não tem outro igual. Não faria reggae com mais ninguém na vida, além do Cidade. Mas o tempo que a gente tem para fazer as coisas, a gente vai fazendo. Tem feito bastante coisa muito legal. Simbora! Tem que tá, moleque... Tem que tá moleque, tem que tá moleque. Vem! Pra entender o erê. Tem que tá moleque e diz o erê. Tem que conquistar alguém, consciência leve. Yeah! Simbora! Há semanas que tudo vem, há semanas que seca pura. E o Cidade também, Cidade tá aí. Sempre nos tempos entre criar um novo álbum, criar uma nova concepção, ir pra estrada, fazer show de novo, fazer turnê, é uma coisa muito importante. Por mais que a gente repita, tem que estar sempre tentando fazer da melhor forma possível. Então é uma trajetória longa. Se eu fosse um milionário, te levaria pro espaço. Então lá eu cuidaria do teu coração. Se eu tivesse uma outra chance, o pedido que eu faria, que te unisse a mim, você e a harmonia. Ninguém pode duvidar, ninguém pode duvidar de já. Eu não vou sumir, desaparecer, tenho algo a te dizer. Seu amor é então te procurar. Tapete voador, te levando até a lua, sem limites no espaço sideral. Uma ilha no Atlântico, um oceano, uma lagoa azul, e
pensar que é tão simples ser feliz. Ninguém pode duvidar, ninguém pode duvidar de já. Eu não vou fugir, desaparecer, tenho algo a te dizer. Seu amor então te procura, abra suas portas para deixá-lo entrar. Se o amor então te procura, esteja livre pra receber. Se o amor então te procura, abra suas portas para deixá-lo entrar. Se o amor então te procura, esteja livre pra receber. O que é que vocês estão trazendo pra essa galera curtir aí? A gente tá trazendo um show com coisas, com algumas novidades. Basicamente, a gente tem um disco montado para lançar, já tem alguns anos. Estamos só colhendo pérolazinhas, né? E organizando. E o show de hoje é só energia pura, aquela bela energia de sempre, positiva, do Cidade Negra aqui de Fortaleza. Quem quiser levar vocês, faz como rede social, Instagram, Cidade telefone. Negra, você liga para o Marcos Barros, entra lá na rede social da gente e você vai saber o telefone do Marcos Barros, que é a pessoa, o fera que cuida aí da nossa turnê. Valeu demais. Grande Lazão, cara, tamo junto. Mesmo. Tá rejuvenescendo, hein? Tamo Parabéns. Junto. Não saia do Mush, voltamos já. Oh,